sobre como aquele cara que olhou esse negócio de Globo Panini conseguiu isso. E você está em um mundo bem distante. Cara, o Pitubex, ele tem... Tipo assim, ele não usa nem PC, ele tem muito celular. Eu não sei se ele trabalha com assistência de celular e tal, mas o Pitubex tem papo de uns 8 ou 9 celulares. E eu não sei como... Tipo assim, eu sei como. Tem um app que chama App Shelter, que você reparte seu sistema operacional em dois. Aí ele consegue abrir duas contas de Beerfor por celular e ele minera full Pitubex, mano. Pitubex, mas tem, e é tudo mesmo, tá ligado? O Pitubex usa celulares, tá ligado? Beleza. Mas, cara, eu vou ser bem sincero... Não, deixa pra lá. Mas tem muita gente, tem muita alt, cara. Já vi umas coisas bizarras aí, tá ligado? Bem mais do que o Pitubex, inclusive. App Shelter, que eu acho que chama... Que ele usa. Eu nunca usei não, tá? Tinha bem claro. Esse é um subzinho. Obrigado, Vanderson. Oh, desculpa aí, vazou. Ixi, de manhã. Boa. Cara, o Jim tá meio forte, mano. Não é por nada, não. O Jim tá meio pegado aqui, tá ligado? Tá meio pá, mano. É um choque do chuveiro só, mano. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.